A Secretaria da Mesa, com toda razão, está me trazendo aqui uma inovação que é apresentada, é a CPI da lavra do senhor ministro Cristiano Zanin. Porque até agora, todos os depoimentos que nós solicitamos, o depoente chega aqui com o direito de ficar calado naquilo que possa incriminá-lo. Entretanto, eu estou lendo aqui com mais cuidado e, de fato, a decisão do ministro Zanin é completamente diferente em relação ao depoente. Ele diz que há o direito ao silêncio, não é só o silêncio naquilo que o incrimine, é o silêncio. B, o direito à assistência por parte do advogado. E C, o direito de não ser submetido ao compromisso de dizer a verdade ou de consignar termos de tal conteúdo. Ou seja, o depoente pode mentir. Senhor presidente. É a autorização que está aqui concedida pelo senhor ministro.